Bom dia, pessoal, tudo bem? 24250, nosso amigo Cristiano trouxe aqui reclamando que o caminhão, toda vez que engatava a ré, fazia um barulho forte na altura do câmbio. Então a gente fez vários testes até retirar o câmbio. Levantei a roda traseira, calçamos, colocamos cavalete, engatou a ré, tentou fazer o barulho diversas vezes. O único barulho que eu escutei foi de uma cruzeta. Retirei a cruzeta para fazer a análise dela e a cruzeta tava assim. Totalmente arrebentado por dentro. Então, quando a gente trocou a cruzeta, colocamos o cardan, foi sair com o caminhão, aí que ele resolveu fazer o barulho, um barulho de ferro, de atrito de ferro, uma esfrega muito forte. Aí eu falei pro Cristiano que a gente ia ter que tirar o câmbio, que a minha suspeita era de ser ou o disco de embreagem pegando no volante ou o rolamento do volante. Mas até então fez eu sofrer para conseguir fazer esse diagnóstico, porque não fazia o barulho. O único barulho que tinha era de cruzeta. Aí trocamos a cruzeta. Então, retirado o câmbio, porque eu falei pro Cristiano, 99% que tá com problema no disco ou no rolamento do volante. Só que na teoria não era para ser, porque é um barulho muito aleatório. Às vezes faz, e geralmente quando colocou ré, engatou ré e andou. Então assim, não era para ser o câmbio, tá? Vou tirar a embreagem aqui, o Cristiano sabe. Hoje é sexta-feira, agora é 4h20 da tarde. O Cristiano em seguidinha tá aqui de volta na oficina. Depois ele vai poder até comentar aí no vídeo se o que eu tô falando não procede. Retirada a embreagem, já tá no final já o disco de embreagem. Mas o problema, por mais que as molas do disco estão cansadas, ele tá trabalhando aqui frouxa, não é esse o motivo. Já tá cansado já, mas não é esse o barulho que tá fazendo. O barulho tá fazendo, travou o rolamento do volante. Travou o rolamento e ele tá fundindo a ponta do piloto aqui. Só que o incrível que pareça, só faz o barulho quando solta o pedal da embreagem no meio curso, que é quando não libera ainda da diferença de rotação do volante com o câmbio. O câmbio tá parado, o motor tá a 600 giros. Então enquanto o disco tá tendo a fricção aqui para manter o câmbio no mesmo, o eixo piloto no mesmo giro do motor, ele tem essa usinagem interna e faz esse barulho. Só que a coincidência é que começou a fazer só na marcha ré. Incrível que pareça. Então deixa a gente louco para fazer um diagnóstico. Desmontar a capa do rolamento aqui. Aí. Tá aqui o motivo. O motivo do barulho que aconteceu aqui no câmbio. Desgastou a ponta do piloto. A gente vai ter que estar tirando esse piloto aqui para mandar fazer preenchimento para solucionar esse defeito. Tá aí o rolamento, causador de todo o problema. Quem vê cara não vê coração. Aí, grudou, desmanchou o rolamento e aparentemente estava bom olhando por fora. Retirado o piloto do câmbio. Esse câmbio aqui é um câmbio ZF 6 marchas, ele é simples de tirar o piloto. Só tirar a moringa e puxar o piloto. A gente vai ter que mandar num torneiro fazer a ponta dele que gastou. E vai ter que encher de solda e usinar ela aqui sobre medida para o rolamento. É só retirar a moringa e puxar o piloto. Chegou o rolamento, piloto preenchido.
Agora é colocar ele no lugar e instalar. Chegou o kit de embreagem. Olha a diferença. Instalada a embreagem, os parafusinhos tudo travado. Instalar o câmbio agora.